A chegada da Fendt aqui no Brasil representou, de certa forma, mais um avanço em tecnologia, especialmente de uma colheitadeira, uma tecnologia mais aprimorada para os nossos agricultores. O que, que a gente pode dizer agora a respeito, por exemplo, desta colheitadeira? Perfeito, Murilo. A Fendt é uma empresa líder na Europa, com alta tecnologia e sistemas e soluções inteligentes. Tanto no trator, na colheitadeira, quanto no plantio, nós trouxemos equipamentos que trazem soluções que se adequam a qualquer qualidade e padrão de trabalho no Brasil. Todos os produtos já validados na nossa geografia. A colheitadeira Ideal é um projeto especial, global da nossa companhia, que começou do zero. Não é uma adaptação de outra colheitadeira antiga, é um projeto que nasceu da prancheta. O maior investimento em um produto nos últimos 20 anos da nossa empresa. O que ela tem de importante? A colheitadeira Ideal, ela trata todo o fluxo de semente dentro da colheitadeira de forma a proteger a semente e entregar a melhor qualidade do grão para o agricultor. Ela tem altíssima eficiência de trabalho com uma plataforma de 50 pés, que a gente consegue trabalhar com um motor MAN de alta potência, então com muita eficiência, o maior tanque graneleiro do mercado, de forma a ser mais efetivo na nossa colheita, e ela tem a maior capacidade de descarga, 220 sacos de soja em 82 segundos. Então isso é eficiência para o agricultor conseguir entregar, colher ainda mais e reduzir a janela de colheita. Ela tem uma tecnologia inovadora, que chama Ideal Harvest. Ela dá oportunidade para o agricultor gerenciar todo o fluxo de semente pelo iPad. Ele enxerga toda a colheitadeira e ele decide se ele quiser a colheitadeira colhendo com mais qualidade, com mais velocidade, da forma como ele achar a operação ideal. Então ele consegue enxergar tudo isso de fora da cabine até a 300 metros de distância da colheitadeira. É inovador e é uma tecnologia que só a gente tem.